Nós queremos cumprimentar os irmãos que estão nas igrejas recebendo esta transmissão com a paz do Senhor Jesus. Nós estamos aqui para transmitir a Escola Bíblica Dominical da Igreja Cristã Maranata, o que fazemos aos domingos pela manhã para os nossos irmãos nas nossas igrejas. Irmãos, nós estamos também transmitindo a partir daqui dos nossos estúdios, no Manaim de Jaburuna, na cidade de Vila Velha, no estado do Espírito Santo. E queremos também nessa saudação dirigir uma saudação toda especial ao encontro que está ocorrendo das nossas irmãs em Juiz de Fora. Cerca de 800 irmãs estão reunidas ali agora pela manhã, participando conosco desta escola bíblica. Nós saudamos a estas irmãs com a paz do Senhor Jesus. Também queremos mencionar aqui aos irmãos que hoje inicia a nossa quarta missão à região da Amazônia Oriental, onde ali os nossos irmãos estão já iniciando os trabalhos para uma nova tarefa, um novo trabalho missionário ali naquela região. E com isso nós dirigimos a nossa saudação às nossas igrejas em toda aquela região, tanto ali na capital, em Belém, quanto também nos trabalhos lá em Breves, em Bagres, em Melgaço e outras regiões onde os nossos irmãos passaram até aqui e continuarão agora o trabalho de missão especial na região da Amazônia. A nossa saudação especial àquelas igrejas ali naquela região. Hoje nós iremos dar continuidade, irmãos, aos nossos estudos, ainda dentro do livro de Apocalipse, naturalmente sendo conduzidos agora com mais profundidade ao assunto que nós iremos tratar ainda hoje, nesta manhã, dando sequência àquilo que o Espírito Santo tem nos conduzido em termos da revelação do Senhor relacionada a este livro glorioso que nós lemos e somos e recebemos a bem-aventurança da leitura, da guarda, da profecia deste livro e também de ouvirmos, estarmos atentos à profecia existente no livro de Apocalipse. Para isso, então, nós iremos iniciar passando aqui a palavra ao pastor Gedeuti para dar uma palavra inicial e logo em seguida passaremos para os irmãos as perguntas para o nosso trabalho desta manhã. Nós saudamos a todos os nossos irmãos com a paz do Senhor Jesus. Estamos aqui hoje com a incumbência de trazer aos irmãos algumas informações que são necessárias para esse período que estamos no mês de outubro. Todos sabem que o mês de outubro é o mês que se comemora a reforma religiosa do século XVI. E nós sabemos perfeitamente que essa reforma religiosa se baseou em quatro princípios que estão das 95 teses de Lutero. Esses quatro princípios doutrinários que nortearam a igreja desde o seu início até os nossos dias. E que todas as vezes que esses princípios doutrinários são esquecidos ou são deixados de lado, por certo, a igreja toma um outro rumo, o que na verdade ocorreu com o cristianismo em determinada época. Primeiramente, a igreja era profética, então foi o primeiro período da igreja. As suas lutas, o desejo de entregar a palavra, porque na verdade a primeira igreja foi a igreja de Éfeso, onde a semente foi lançada logo em seguida. A igreja de Esmirna foi o sofrimento, o período de grandes lutas para que a doutrina que foi efetivada, estabelecida em Éfeso, pudesse sobreviver. Na verdade, foi o grande massacre promovido pelo Império Romano e mesmo por aqueles religiosos antigos para que a igreja não cumprisse a sua grande missão, que era de dar sequência ao ensino doutrinário das Escrituras, da Palavra de Deus. Aquilo que havia sido esclarecido, definido nos primeiros dias de vida da igreja, inclusive no primeiro concílio de Jerusalém, no capítulo 15 do livro de Atos dos Apóstolos, onde nós vamos ver que a doutrina muda completamente em função de duas palavras, obra e fé. Velho Testamento,
obra. Novo Testamento, fé. Velho Testamento, obra. Novo Testamento, graça. Então, a igreja agora tem outra manifestação. Ela iria se pronunciar como igreja, representante do projeto de Deus no mundo, como resultado da ressurreição do Senhor Jesus, da doação, do derramamento do Espírito Santo, que foi sacramentado pelo Pentecostes. Foi a descida do Espírito Santo para, a partir dali, se iniciar a Igreja de Cristo, onde todos os que são chamados, é o que diz a palavra, chamados para fora do mundo. Igreja é os que são chamados para fora do mundo. Então, esta é a Igreja do Senhor. Nesse período, então, nós vamos encontrar diversos momentos onde o livro de Apocalipse também registra nas cartas que estão muito bem mencionadas e também as parábolas. Mas há um aspecto que nós hoje vamos tratar com os nossos irmãos, que é a operação do Espírito Santo. As sete operações do Espírito Santo na vida da igreja. E logo nós vamos colocar as perguntas, o Espírito do Senhor, de sabedoria, inteligência, conselho, fortaleza, conhecimento, temor. Mas vamos deixar as perguntas daqui mais um pouco. Vamos retirar do quadro ainda e nós vamos agora somente fazer uma pequena observação à igreja, que é a igreja de Tiatira. A palavra Tiatira, que seria uma igreja que nós estaríamos focalizando hoje, mas eu quero dizer que Tiatira está relacionada com a terceira tese doutrinária colocada por Lutero, está relacionada com Jesus como o único mediador entre Deus e os homens. Então Tiatira está muito ligada a essa terceira tese. E eu não vou mencionar muito este assunto, porque nós vamos tratar disso e Tiatira especificamente na próxima Escola Bíblica Dominical. Mas agora, eu quero voltar aqui a falar sobre alguma coisa sobre Tiatira, só para que os irmãos façam uma pequena reflexão, porque alguns já leram sobre Tiatira e gostariam de ter mais algumas informações. A sinagoga, agora vamos aqui, Tiatira. A palavra Tiatira quer dizer sacrifícios contínuos. Na verdade, o que que a igreja fez? Ela deixou o sacrifício de Jesus para os homens e ela passou a transformar o sacrifício dos homens por Jesus. Então, foi a grande mudança que teve o nome de missa. Então, a missa transformou o sacrifício de Jesus pelos homens e passou a usar esse artifício litúrgico para mudar o sentido. Aquele mesmo sentido, glória a Deus nas alturas, paz na terra, boa vontade dos homens para com Deus. Não existe isso. É a boa vontade de Deus para com os homens. Então, essa doutrina roda por aí, mas essa não é a doutrina que o Senhor quer e que por ela o Senhor morreu, foi à cruz do Calvário. Então, com relação a isso, nós vamos ver então que em Pérgamo existe uma palavra chamada sinagoga. Ela estava mais uma vez, foi evidenciada em Tiatira. A palavra sinagoga foi evidenciada em Tiatira, que trazia do Velho Testamento todo o sistema litúrgico levítico, enfatizando a letra e anulando o sacrifício de Jesus. Por isso, já mencionei a palavra aqui, missa. Não temos nada contra a igreja, nem contra as liturgias de qualquer igreja, seja ela qual for. O que estamos dizendo foi o lado histórico, aquilo que foi contestado por Lutero na reforma religiosa do século XVI. A figura profética do erro ficou bem evidenciada
onde a igreja infiel recebe o nome de mulher. Nós vamos ver isso em Tiatira. É uma transposição do nome dos feitos de Jezabel, cuja memória no Velho Testamento está ligada à corrupção, à idolatria, à vaidade, ao engano e à feitiçaria. Abominável em todos os seus atos. E essa palavra mulher foi usada na figura de Jezabel para enganar, corromper, distrair o povo de Deus. Então é a transposição do nome lá do Velho Testamento de Jezabel para esta carta que é a igreja de Tiatira. Então Tiatira vai viver o que Jezabel pregou na época contra Elias. Vamos continuar. O falso profetismo, nesse período da vida da igreja, está muito bem representado na figura de Jezabel, como já foi dito, que com toda autoridade e embuste, domina e governa através dos profetas de Balaão e da hierarquia do trono dos Nicolaitas. Esse período se evidencia nele, se vê todas as falsas doutrinas, além do pecado, da sanha assassina e sanguinária, que o paganismo demonstrou nos primeiros séculos contra a igreja fiel, agora instigada pela mulher que instituiu no começo do segundo milênio o que se chamava Santa Inquisição. Nada aqui é diferente do espírito que operou na mulher de Acabe. Lembrando os textos que estão em 1 Reis 10, 11 e outros textos mais. O importante é que a rainha e dona de casa, Jezabel, usurpou o trono, dominando politicamente para intervir loucamente no destino espiritual do povo, sobretudo fazendo errar. Logo vamos ver o falso profetismo como uma operação usada para evidenciar uma mentira em nome do Senhor, levando alguém ao erro. Por exemplo, o representante de Cristo aqui na terra é fulano de tal, a irmã Maria é rainha do céu. Então são certas, são ações de profetismo que tiram, afastam a doutrina básica do cristianismo. Procura, te atira ali, evidenciar uma doutrina totalmente deformada e sem vida a respeito do sangue. Tudo que é feito naquele período foi no sentido de anular o poder do sangue de Jesus, veladamente e hereticamente, professando como atos válidos de verdade. A grande evidência foi o culto litúrgico, onde a missa se destaca a toda a doutrina do joio e do fermento que se evidenciou nas parábolas, substituindo a verdade pela aparência mentirosa. Toda a luta nesse período foi para enganar e substituir a grande doutrina vivida pela igreja de Esmirna. Vejam, meus irmãos, o que nós estamos fazendo é simplesmente uma pequena análise e avançando um pouco no estudo das cartas, porque eu tinha falado, nós tínhamos falado, que nesse domingo iríamos falar sobre Tiatira. Mas nós vamos parar aqui, porque, na verdade, Tiatira está muito ligada e deve ter uma participação mais aprimorada, mais aprofundada, que, aliás, eu devo deixar por conta até dos pastores, para que no próximo domingo nós tenhamos um povo mais bem orientado sobre a questão de Tiatira e também sobre o projeto de salvação que é em Jesus, o derramamento do seu sangue, o valor de tudo isso. Mas eu gostaria agora de dar uma parada aqui no assunto e agora nós vamos transmitir a pergunta, vai ser uma pergunta só. Vamos transmitir uma pergunta e eu vou passar agora ao pastor Gilson para que ele formule essa pergunta e os irmãos vão ter muito tempo para responder. Pelo menos, acho que uns 20 minutos, né?
vai ter 20 minutos para responder esta pergunta. Pronto? Pastor Gilson com a palavra para fazer a pergunta. Irmãos, vamos agora acompanhar a pergunta, que ela permanecerá no quadro por um período de 20 minutos para os irmãos então elaborarem a resposta. E depois nós retornaremos para dar alguma informação relacionada à resposta. A pergunta é a seguinte: ao reler a terceira carta à igreja de Pérgamo, reler porque nós lemos na escola bíblica anterior, a terceira carta à igreja de Pérgamo, em Apocalipse capítulo 2, versos 12 a 17, que fala sobre a terceira carta, busque identificar a operação do Espírito Santo naquele período, período de Pérgamo, citando um texto ou parte do texto que corresponda a cada operação. Lembrando que as operações do Espírito Santo que estão no texto de Isaías, capítulo 11, versículo 2, de modo sequencial, lembrando as operações que estão lá em Isaías 11, 2, de modo sequencial. Então, nessa sequência aqui. Exemplo, primeiramente os irmãos vão identificar a operação do Espírito Santo, o Espírito do Senhor. Em que versículo está? Do verso 12 ao verso, do verso 12 ao verso 17. Qual versículo ou parte do versículo onde se encontra a operação do Espírito do Senhor? Depois a operação do Espírito de sabedoria. Depois a operação do Espírito de inteligência ou discernimento. Depois a operação do Espírito de conselho. Depois a operação do Espírito de fortaleza. Também do Espírito de conhecimento ou revelação. E do Espírito de temor. Então nós vamos deixar aqui para os irmãos essa pergunta. Agora, vamos para colaborar com os irmãos, vamos fazer uma redução do tempo, porque nós cremos que com 15 minutos os irmãos podem responder a pergunta. Então nós retornaremos daqui a 15 minutos para oferecer a nossa contribuição. Muito bem, irmãos, nós estamos aqui de volta para dar alguma informação relacionada à pergunta que foi feita. Acreditamos que o espaço de tempo possivelmente foi suficiente para os irmãos encontrarem as respostas, mas o nosso objetivo é fazer lembrar aos irmãos que essa pergunta está relacionada àquilo que foi feito com relação à carta a Pérgamo. Os irmãos se lembram em escolas bíblicas anteriores, quando nós também ali identificamos cada uma das operações dos sete Espíritos do Senhor na igreja de Éfeso e também em Esmirna, e agora estamos fazendo o mesmo com a igreja de Pérgamo. Por isso, nós iremos agora, no período de Pérgamo, entender o que é a profundidade da revelação do Senhor nesse período e para tirar proveito para as nossas vidas. Então, vamos agora à resposta para colaborar com os irmãos. Vamos então. Aqui é a primeira resposta, onde nós encontramos o Espírito do Senhor. Nós vamos lá no verso 12 e vamos ver a expressão, né? E ao anjo da igreja que está em Pérgamo escreve: isto diz aquele que tem a espada aguda de dois fios, ou algumas bíblias, dois gumes. Então aqui está a operação da palavra, do Espírito do Senhor através da palavra. Agora o Espírito de sabedoria, encontramos no verso 3. Quando? Quando o Senhor Jesus fala para essa igreja: retens o meu nome, ou seja, a igreja que guardou o nome de Jesus, a palavra de Jesus, então ela retém o nome do Senhor Jesus. Foi a sabedoria da igreja nesse período aqui. Em seguida vem o Espírito de discernimento, ainda no verso 13, nós vamos encontrar o Espírito de discernimento nas expressões. Quando o Senhor fala para esta igreja que reconheceu o ambiente em que ela estava, ela discerniu, a expressão diz que é onde está o trono de Satanás. Então a igreja que identificou perfeitamente o lugar onde ela estava para saber discernir, fazer discernimento. E também no final do versículo, a expressão também fazendo a mesma referência, onde Satanás habita, ou seja, a igreja que soube fazer a diferença, discernir entre a obra que é do Senhor e a obra que é de oposição à obra do Senhor. Em seguida vem, em quarto lugar, o Espírito de conselho. Os irmãos puderam examinar lá em Isaías capítulo 11, verso 2, né? Sequencialmente,
nós estamos aqui seguindo sequencialmente a expressão do profeta Isaías. O espírito de conselho está lá no verso 16, na expressão do Senhor, quando diz assim, arrepende-te, arrepende-te. Talvez os irmãos também encontraram no verso 17, né? Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas, era o conselho do Senhor. Talvez os irmãos encontraram também além do verso 16. O espírito de fortaleza está lá no verso 13, quando a igreja, o espírito de fortaleza levou a igreja a não negar a fé do Senhor Jesus. Então diz assim, e não negaste a minha fé. Então era a fortaleza do Espírito Santo operando aqui nesse tempo profético de Pérgamo na vida da igreja. Depois em sexto lugar, sequencialmente, Isaías 11, verso 2, o espírito de conhecimento ou revelação. Encontramos lá no verso 13 a expressão, eu sei as tuas obras e onde habitas. Porque eu sei, quer dizer, eu conheço. Então aqui está o espírito de conhecimento ou revelação no meio da igreja nesse período. E por último, o sétimo, na sequência de Isaías 11, 2, o espírito de temor. Está lá no verso 16, quando o Senhor fala, e contra eles batalharei, com a espada da minha boca. Então é o temor do Senhor no meio da igreja, sabendo que o Senhor com a espada da boca do Senhor, ou seja, a palavra do Senhor, o Senhor iria combater contra aqueles que se opunham à palavra do Senhor. Então os irmãos puderam ver, em rápidas palavras, esta resposta, alguma complementação. Nós iremos passar agora a palavra ao pastor Gedeuti para fazer essas complementações. Meus irmãos, é muito simples o que temos a dizer. Eu gostaria que fosse colocado de volta aqui as respostas, mas dizendo que a operação do Espírito Santo é um conjunto. Quer dizer, a igreja, o cristianismo, que já sofreu a mudança de nome, passou a fazer aquilo que não era mais dele. Começou a sair da doutrina. Então, a primeira operação foi a espada aguda de dois gumes. Então, ela começou a mostrar o seguinte, ela é afiada, o que era do Espírito e o que não era do Espírito. Então, ficou claramente definido. Então, nesse aqui, a ordem da igreja escreve, aquele que tem a espada aguda de dois fios. Muito bem. A sabedoria era reter o nome, por quê? O nome de quem? De Jesus. O nome de cristianismo continuou. Mas o nome de Jesus é que era importante. Então, quando nós vemos essa operação do Espírito, era para mostrar que apesar da igreja ter o cristianismo, não a igreja fiel, ter se desviado, caminhando, saindo do lado profético, indo para o lado histórico, o Espírito Santo estava presente para os fiéis. Quer dizer, os fiéis sabiam que era para reter o nome de Jesus, a palavra. Os fiéis sabiam que eles tinham que discernir o que era do trono do adversário, não é? E quem que estava habitando naquele trono, quem estava mandando no trono. Porque o cristianismo em si virou histórico, virou imperial, mas a igreja de Cristo não. Ela tinha, então, era um pequeno grupo, sempre existiu, pode passar. Então veja aqui, nós vamos ver o espírito de conselho, arrepende-te. Então, isso aí é aquele outro espírito, né? Quem tem ouvidos para ouvir, está em todas as cartas. Isso é um conselho, né? Fixo. Fortaleza, não negaste a minha fé. Então, nas lutas, em tudo isso, a beleza do espírito, daqueles que eram fiéis, era a fortaleza, é não negar a fé. A fé era uma coisa e cristianismo era outra coisa, era religião. A fé era profética, o cristianismo era histórico. Então, é o que se tem que fazer a diferença hoje, aquilo que é histórico e aquilo que é profético. Conhecimento ou revelação? Então, conhecimento ou revelação, dizer, eu sei as tuas obras e onde habita. Quer dizer, quem tinha revelação sabia que as obras... E quem estava por trás das obras não era o Espírito Santo, em certos momentos. Então, mas ele mantinha. Ele sabia o que era a revelação e sabia onde estava. Quer dizer, ninguém estava enganado. A massa foi enganada, mas
os fiéis permaneceram. Temor, então batalharei com a espada da minha boca. Isso aqui já foi um aviso solene daquilo que viria, que foi no período de Lutero. Quando a palavra foi aberta, batalharei com a espada da minha boca. É, contra eles batalharei com a espada. Então a palavra voltaria. E foi a primeira, observe, colocação, espada aguda, mostrando que não tem, para o Espírito Santo, não existe confusão de nada. Quem está no Espírito não tem confusão de nada. Ele está no Espírito e ele sabe o que é estar no Espírito, ele sabe o que é que está na carne. Ele sabe o que é histórico, ele sabe o que é profético. Ele sabe o que é vida, ele sabe o que é morte. Ele sabe o que é quarta medida, ele sabe o que é quinta medida. Ele sabe o que é salvação e ele sabe o que é religião. Então, isto é muito importante. Ele sabe o que é a palavra, a Bíblia, na sua eficácia, e sabe o que é a Bíblia na sua consciência. São definições que têm valor, mas não levam à vida eterna porque não têm eficácia. Portanto, está aqui colocado, os irmãos estão em condições de completar. Há uma próxima pergunta que será colocada agora para as irmãs, na quarta-feira. Estamos esperando. Pergunta para as senhoras. Você acha, as senhoras acham que a fé nesse ambiente de Pérgamo, poderia subsistir sem a operação do Espírito Santo? Eu já fiz algumas observações, mas eu trago aqui uma outra observação, para que as irmãs possam se basear. Busque na terceira parábola, que é do grão de mostarda, uma parte da resposta. O texto está aqui, então as irmãs vão cuidar disso. Passem para os seus pastores. E nós temos um grupo de irmãs hoje em Juiz de Fora, e nós estamos esperando que a partir de hoje, Juiz de Fora tome uma nova posição, porque quando as irmãs se reúnem e quando elas tomam as deliberações de obedecer, de atender em conjunto, não é que isso não tenha acontecido. Mas quando vem o corpo, quando vem um grupo coeso, e as irmãs entendendo hoje a Escola Bíblica Dominical, como estão entendendo, por certo, nós vamos dar um grande salto ali. Haverá um avanço, desculpem, mas tosse é tosse, não tem jeito. Vou passar a palavra para o pastor Gilson para encerrar. Ainda com toda a tosse, mandando um abraço à Igreja de Aclimação em São Paulo. E estivemos com a irmã Rose Igorete, o pastor Ubirajara, de lá. Estamos enviando um forte abraço para esses irmãos. E também, ao mesmo tempo, um abraço à Igreja em Santa Margarida, no estado de Minas Gerais. Recebeu um grupo de irmãos da Assembleia de Deus, juntamente com o pastor José Herculano, ali, nosso companheiro. E estão presentes, fazemos uma referência ao prefeito da cidade, senhor Geraldo Schiavo, e o vereador Geraldo Rodrigues. Estamos recebendo também um grupo de jovens da igreja aqui da Glória 2, é o lugar mais próximo aqui do nosso anfiteatro aqui. Assim, queridos, um grande abraço, e aí está o grupo de jovens aqui, são os futuros pastores nossos, e pastoras, quem sabe, no próximo século. Não temos nada a ver contra as irmãs, pelo contrário. Nós amamos as nossas irmãs. Só lembrando que os 12 apóstolos não são 24 apóstolas, nem 12 apóstolos e 12 apóstolas. As igrejas todas se referem aos servos de Deus, aos ministérios, à bênção, que aí está e que não precisa de fazer defesa nenhuma na questão de homem e de mulher. Cada um tem seu papel na casa do Senhor. E às vezes nós estamos pensando que a função, que qualquer ordenação é mais do que o trabalho dos demais, absolutamente. A ordenação é uma bênção que o Senhor dá para melhorar a vida daquele que quer servir ao Senhor. Encerramos assim, com a palavra, você tem uma palavra ainda, Gilson? Então, está
dizendo que não tem mais nada para dizer e eu quero só dizer isso. Os irmãos se preparem para o domingo próximo, nós estaremos fazendo perguntas semelhantes à de hoje. E Deus abençoe a todos, a paz do Senhor Jesus.